aqui mais uma vez, eu tô legal. Tô bem à beça, tô muito bem. Com minha cabeça, oi, oh, oh. Sabe como é? Tô muito bem com o meu pé. Olá, olá, como vai você? Que bom te ver aqui mais uma vez. Olá, olá, como vai você? Que bom te ver aqui mais uma vez. Ah, boa tarde, coleguinhas. Boa tarde, coleguinhas. Como vai? A nossa amizade nunca sai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, coleguinhas. Como vai? Boa tarde, amiguinhos. Como vai? A nossa amizade nunca sai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, coleguinhas, como vai? Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Quem está com a gente aqui é Lucimei Bueno. Boa tarde, Wagner Moraes. Ah, é a Eloá. Boa tarde, Eloá. Leandro Mendes, oi. Clélia Maria Santos Cruz, boa tarde, boa tarde, boa tarde. São 2:02, estamos ao vivo. Hoje é sexta-feira, dia 14 de agosto de 2020. Lúcia Chaves, boa tarde. A Lúcia eu já sei, é o Eliseu. Oi, Eliseu, tudo bem? Quando coloca o nome aí, coloca o nome do aluno. Boa tarde, aqui é o aluno tal, que a gente manda um abraço para o aluno, tá bom? Muito bem, quem que está com a gente aqui? Vamos ver quem que está com a gente para fazer essa aula aqui. Vamos ver a professora Cássia. E aí, professora, boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Ah, tudo bem. Quem mais que está com a gente aqui? Vamos ver a professora Lígia, lá do segundo ano. Boa tarde, professora. Boa tarde, Alexandre. Boa tarde, Cássia. Boa tarde. Todos que estão assistindo. Ah, que bacana, que bacana. Quem mais que está com a gente aqui? Vamos ver. Ah, professora Isabel. E aí, professora, tudo bem? Oi, tudo bem? Oi, Isabel. Que saudade de todos. Um beijo. Isso, que bacana. Quem mais que está com a gente aí fazendo esse... A Vitória. Tudo bem, Vitória? Faz um tchau para todo mundo aí, ó. Isso. Oi, Vitória. Bacana, né? Isso, ó, a Lorena do pré e a Maria Fernanda do primeiro ano. Beijão para vocês, tá bom, Maria Fernanda? Isso, e a Lorena, bacana demais. Quem mais? É Leandro Mendes, boa tarde. Muita gente chegando aí, ó, muita gente chegando, isso mesmo. E a finalidade desse programa, vamos chamar assim, né? Dessa aula interativa, é você colocar o filho lá em frente à televisão, deixar ele assistindo a gente... E aprendendo, pega a matéria lá, tudo, e vai ficar tranquilo. Essa é a proposta, tá bom? A gente vai dar essa aula aqui. Nós temos uma aula de música comigo. Tem a professora Cássia de Cal, a professora Cássia aqui, né? Professora Cássia, que vai fazer o trabalho de informática. Lá do outro lado tem a professora Lígia, que vai fazer. Hoje a professora Lígia é do segundo ano, certo? Nós temos aqui a nossa querida Vitória, que é aluna do segundo ano, e a Isabel, que vai falar também sobre a biblioteca, né? A aula de biblioteca. Depois nós vamos estar explicando um pouquinho sobre isso aí, tá certo? Muito bem, quem está chegando, você também pode interagir com a gente. Que jeito você pode interagir conosco? Você pode aí mandar o seu boa tarde aí no chat, nós vamos fazer algumas perguntas e você pode estar respondendo aí também, tá certo? Tem muita gente agora assistindo a gente pelas Smart TVs aí da nossa cidade. E eu quero dizer para você também
que quiser participar ao vivo, igual a Vitória está participando aqui, igual a Isabel, o pessoal está participando, é só você mandar um recadinho lá no WhatsApp da professora que você pode participar ao vivo aqui com a gente, ajudar a fazer essa aula também. Hoje o pessoal está falando, hoje o som está um pouco pode, tá falando, hoje o som está um pouquinho diferente, sim, é porque hoje eu estou, vamos chamar de estúdio 2, é que eu estou no outro cômodo da casa aqui, porque meus filhos estão ali fazendo a aula online deles, né? A escola deles tem aula online, então no período da tarde a gente dá uma improvisadinha, mas a coisa acontece do mesmo jeito. E qual que é o tema, então? Vou começar com a aula de música, então. Qual que é o tema da aula de hoje? Chamada folclore. Folclore. Mas antes, o que, que você acha que é folclore? Vamos ver, perguntar para a Vitória. Põe a Vitória na tela. Então, vamos dar a tela agora. Vitória, o que, que você acha que é folclore? Já ouviu falar ali? Não. Não? Nunca ouviu? Ah, isso mesmo, né? E aí, para essa aula agora, eu também vou pedir para a tia Isabel dar uma ajuda para a gente, né? Folclore. Eu vou falar da música e depois a tia Isabel vai falar um pouquinho, né, do folclore aí, das outras coisas. Porque folclore, para ficar bem facinho na cabecinha de vocês, é o seguinte. Folclore são duas palavrinhas que se juntaram. Folk e lore. Folk, em inglês, quer dizer, é cultura de um povo, né? As duas palavras, não vamos complicar, não. Cultura de um povo, que para nós também chamamos de cultura popular. O que é cultura popular? Cultura popular é tudo aquilo que a gente aprende com o povo. Exemplo, a congada. A congada com quem que a gente aprende? Com o povo. Aprende dançando congo aonde? Lá com os congadeiros na congada. Eu já dancei congo já no final do ano. Então, a gente aprende. Eu aprendi a tocar pandeiro, aprendi a tocar caixa. Só não aprendi a tocar sanfona lá, viu, Vitória? Minha paixão é tocar sanfona. Eu ainda, se Deus quiser, eu vou aprender a tocar sanfona ainda. Mas então, eu aprendi muitos instrumentos ali. Aonde? Com o povo. Cultura popular. Mas para a gente não complicar assim... Vitória, você sabe cantar o Atirei o Pau no Gato? Ah, não, essa aí é mais, né, assim... É, o Boi da Cara Preta, você conhece a música? Boi da Cara Preta? É mais pequenininha. Conhece? Sabe? Ah, sabe. É boi da cara... Com quem que a gente aprendeu a cantar o Boi da Cara Preta? Com o papai, com a mamãe, com o titio, com a titia, com o primo. Ou seja, a gente aprendeu... oralmente, essas músicas. Tem muitas músicas que a gente aprende. Então, ó, já falei duas. Você aí em casa, aí, coloca no chat qual música que você aprendeu desse jeito, né? Ó, eu já falei duas, ó, Boi da Cara Preta, Atirei o Pau no Gato. Vou dar mais uma pista. Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar, vamos dar a meia volta, volta e meia, vamos dar. É uma música que a gente aprende com o povo, a cultura popular. Isso aí é o folclore na música, é o folclore na música. Enquanto você está colocando aí, vai colocando, vai digitando, né? Ou pede para o papai, para a mamãe, para a vovó, o legal é a vovó. Samba lelê aí, ó, vovó... Cássia Valeta tá colocando aí. Sambaleleta doente. Né? Essa aí, bacana, né? Kênia Cristina Silva. Oi, boa tarde, Kênia. Se for a mamãe, coloca o nome do aluno aí pra gente mandar um abraço pro aluno. Né? Mas folclore não é só isso. Né? Né, professora Isabel? Folclore tem mais alguma coisa? Lá na biblioteca tem alguma coisa de folclore? Fala para nós. Muitas coisas, não é? As crianças que participavam das minhas aulas o ano passado devem lembrar bem, né, dessa parte do folclore, que nós fizemos até a gincana do folclore o ano passado, que foi muito legal, né, com as parlendas, com as cantigas, o que é, que as crianças tanto gostam, né? As adivinhações... Então,
eles podem lembrar e recordar bem, né, sobre tudo isso, que tudo isso é folclore. Coisas que o povo deixou para a gente lá do passado. Quem foi que deixou? A gente não sabe especificamente quem, mas o povo, né? Os nossos avós passaram para a gente, que nós vamos passar para os nossos filhos e que vamos passar depois para os nossos netos. E assim vai, de geração em geração, né? Toda essa parte bonita que envolve tantas coisas legais que não devem ser esquecidas, né? Que fazem parte aí do mundo, da nossa cultura, da nossa sociedade, não é? Então, as crianças, principalmente na escola, né? Agora a gente está longe da escola, mas a gente está tendo essas aulas online, olha que beleza, para não deixar esquecido, né? Porque todos os anos a gente recorda essa parte do folclore, né? Que não deixa de ser trabalhada também o ano todo, até com a família em casa. Papai cantando, mamãe, vovôs, vovós, né, que adoram cantar para os netinhos. Nana, neném, neném não quer naná. Papai foi para a roça, mamãe foi trabalhar. Então, são tantas as coisas do folclore que estão envolvidas aí no nosso dia a dia, né, que fazem parte. Coisa muito bonita, muito legal, e que as crianças amam. E tem também a parte das histórias do folclore. Não é verdade? Lá na biblioteca está cheinho de livrinhos. Aqueles que vocês já conhecem. Do Boitatá, do Curupira. Quem mais? Vamos lembrar dos personagens? Quem lembra de algum aí? Bacana, ó. É, quem está chegando aqui para a gente, ó. A Kênia... Danilo, boa tarde, aqui é a Laisla. Oi, Laisla, tudo bem? O Renê Leotério, Leandro Mendes. Ah, é o Juan. Renê é o Juan. Então, ó, já temos o Juan, temos a Laisla. Oi, Ju. Oi, tio. Oi, tudo bem, né? A Clélia fala, Terezinha de Jesus e Alecrim. Isso são músicas, né? Músicas folclóricas, músicas do nosso folclore. Outras músicas também. A Companhia de Reis, a Folia de Reis, aqueles versos, né, que eles recitam, que lá tudo faz parte do folclore. Mas para a gente organizar, então, Saci Pererê, ó, tá vendo? Olha que legal, ó. Então nós vamos organizar. Isso, então nós temos, ó, a música, que é o que eu faço mais, né? A música. Segundo, as histórias, né? Tu falaste aí de histórias, né? Histórias do folclore. Outra coisa, tem comida, tia Isabel, também, do folclore? Oh, delícia! Dá um exemplo aí pra gente. Comidas, a pamonha. Quem não gosta da pamonha? Nossa, bom demais, hein? É uma comida do folclore, né? Vovó fazia, mamãe faz. Hoje em dia, eu não sei se a mulherada faz muito mais não, hein? Mas é uma comida gostosa, pamonha. Porque dá muito trabalho, né? Hã? Dá muito trabalho fazer pamonha, né? Mas é bom, hein? Ou é bom, mas eu lembro da minha avó. A minha avó fazendo pamonha. Ela morava numa casa de fundo e era no fogão a lenha. Meu Deus, mas sujava todo mundo, assim. Parecia que tinha explodido um tonel de milho lá, ó. Fazia mutirão para fazer as pamonhas, né? Começava lá no milho. Colher o milho, tirar a palha do milho. Será que as crianças já viram isso, Alexandre? Ah, já viram. Olha aqui, ó, tem gente, tem mais gente chegando aqui, ó. Maria Vitória, aquele é Maria Vitória. Tudo bem, Fátima Soares, tudo bem? Oi, tio, manda um oi pro Luca Macedo. Estou assistindo. Luca Macedo, tudo bem? Olha, eu não sei se alguém viu fazendo pamonha. E eu também não vou arriscar a gente fazer pamonha um dia para eles verem, porque eu na cozinha, sei nada. Mas, olha, pamonha, Solange Souza, boa tarde, pessoal, boa tarde. Então, assim, mas que é bom né? Nossa, é bom demais. Mas toda comida típica, então, é folclórico? Ah, tem mais um montão, né? Mais um montão, né? E essas comidas aí, ó, são famosas, hein?
É, sabe um negócio que eu gostava demais? É aquele feijão tropeiro, né? Aquilo lá é bom demais da conta. Meu Deus do céu! E a feijoada? Vou! Pelo amor de Deus, né? Essa zori, essa feijoada, então. Tudo isso o pessoal aprende fazendo. É, tá. Com o pessoal aprendeu com a avó, com o vô, com o tio, com o primo. E outra coisa, Alexandre, cada região tem a sua comida típica, né? Exatamente, né? Diferenciada, né? Aqui na nossa região é o quê? As comidas do Flor são quais? Ó, aqui, nós já falamos a pamonha. Né? Que, ó, aqui a gente já falou da pamonha. É, tutu de feijão também. Olha lá, ó, eu amo pamonha. Olha, ai, a pamonha. Juan, eu amo pamonha. Pedro Henrique Gonçalves, boa tarde, Pedro, tudo bem, né? Então, ó, o tutu, né? Tem o tutu. Ó, o Eliseu tá pondo aqui, ó, pau a pique. Pau a pique? O que é pau a pique? Explica pra gente aí. Você sabe o que é pau a pique? Ah, lembrei. É aquele que parece um charuto, assim, né? Ele é grande, assim. É feito de milho também. Ah, aquilo é uma delícia. Lembrei o que é. É embolado na folha de banana, né? Na folha de banana. Isso folha de banana, não. Folha de bananeira. É folha da bananeira. É, folha da bananeira. É muito bom também, né? Nossa. Bacana. Então, a gente falou da comida, falamos da música. E as histórias? Tem história também, né? O Saci Pererê, alguém lembrou isso. O que mais? São as famosas histórias dos personagens, né? Aqueles que têm criança. Tem um pouquinho de medo. Ah, é, mas a gente vai deixar todo... Mas a gente vai deixar eles curiosos. Semana que vem você vai contar uma história dessa. Eu falava muito para eles. É tudo coisa que não existe. Né? Folclore. É uma coisa... contada pelo povo, inventada. Então, se alguém inventou, não é possível ser verdade. Verdade. Né? É. Mas tem um fundinho de verdade, às vezes, né? Uma vez eu estava lendo um artigo sobre a Chapeuzinho Vermelho. Você sabe por que inventaram a história da Chapeuzinho Vermelho? Porque é o seguinte, ó. É porque tinha criança teimosa que ficava andando sozinha. Então, ela ensina duas coisas. Que, primeiro, não pode conversar com estranhos. E, segundo, que tem que obedecer o papai e a mamãe, né? Olha lá, o lobisomem, né? Então, era criado esses monstros, assim, para as crianças não conversarem com estranhos e obedecer. Ó, você vai ali naquele caminho, isso, né? Olha lá, ó. A Solange, Iara, Boto, Curupira, Mula Sem Cabeça, a Cuca. É isso aí, né? Então, tem história. Inclusive, pode falar. Inclusive, Alexandre, para mostrar que esses personagens não precisam colocar medo nas crianças, que eles são somente inventados, semana que vem eu vou contar uma historinha em que eles vão brincar com as crianças. Ah, que legal! Eles vão brincar com as crianças. Então, a semana que vem, eu estou convidando a todas as crianças que puderem assistir. Eu vou contar a historinha dos personagens do folclore que vão brincar com as crianças. Tem um especial que vai chamar e eles todos vão aparecer. Então, quem puder pesquisar em casa os personagens do folclore, para estar lembrando, né, quais são eles, entre... o Saci, né, o Curupira, o Boitatá, a Mãe d'Água, o Boto e vários outros aí. Então, alguns desses vão estar brincando com a gente nas historinhas. Na historinha que eu vou contar semana que vem. Tá? Quatro. Super legal. Então, vamos participar, ouvir, lembrar, porque alguns já devem até conhecer, né? Então, nós vamos estar aí participando com essa história semana que vem. Na próxima sexta, bacana. Né, Alexandre? Ah, é. Por isso que a gente está fazendo essa aula junto, ó, porque eu falo de música. A tia Isabel fala da história. Tem comida típica, né? E tem brincadeira também, né? Brincadeira folclórica. Sim. Eu falo que tudo do folclore não é bom? Comida, brincadeira, dança, música.
Olha só. Uma brincadeira do folclore que eu gostava demais e que a gente não vê é aquela do pau de sebo. Né? Já brincou daquilo? Né? O que, que é o pau de sebo? O pessoal pegava um tronco, assim, um pedaço de madeira forte, né? Eles cortavam a árvore e tiravam os galhos e pegavam aquele tronco e fazia o pau de sebo. Fazia a madeira e passava um óleo para ficar bem liso aquilo ali. Aí o que aconteceu? Aí ele colocava, fincava no chão e colocava um prêmio lá em cima. Quem conseguisse subir aquele pedaço de tronco e pegasse lá em cima, mas a gente ria demais, porque o pessoal ia até uma certa altura, de repente coisava, caía tudo. Saía sujo igual. Demais, né? A brincadeira de pular sapo também, pular o sapo, né? É. Apostar corrida de saco. Tinha uma de colher também, né? Põe uma batata assim, coisa, fazia. Fazia até a gincana do folclore. Pena que agora tem pandemia e a gente não consegue, né? O ano passado nós fizemos lá na escola, a gincana do folclore. Foi muito gostoso. Mas tá bom. Pessoal, pode fazer. Pode falar. A criança também é muito legal, né? As crianças jogassem um aí para outras adivinharem, responderem, seria legal. Bacana! Tem uns, assim, bem difíceis de adivinhar, hein? Ah, né? Legal! Tem difícil de adivinhar, muito difícil. Tem uma, assim, eu vou colocar aqui, depois quem estiver em casa aí pode escrever aí, ó, no comentário. Tem aquela brincadeira do que é adivinhar o nome do filme. Você já viu essa? Ah, essa eu não conheço, não. Não? Então é o seguinte, ó. É o nome do filme? É. Então, ó. O ovo também. Isso, colocar o ovo. Aí o ovo é brincadeira, né? Porque o ovo, se for criança, colocar na colher, o ovo cai, né? Tem que estar cozido, né? Tem que Então cozido. Eu vou colocar. não, mas eu tenho dó, que eu gosto tanto de ovo cozido, é gostoso demais. Mas eu vou, então, colocar aí para vocês. Vamos ver quem vai saber, quem que vai adivinhar. Seguinte. Aí, no final da aula, a gente fala o que, que é. Então, adivinha o nome do filme. É o seguinte. O Cebolinha saiu do cinema chupando dois sorvetes. Qual que é o nome do filme? Quem souber depois, no final da aula, a gente vai. Vou deixar vocês curiosos agora, né? Cebolinha com dois, né? Dois sorvetes. E aí, qual que é o nome do filme? Depois a gente vai falar. Professor Isabel, tia Isabel, tem mais alguma coisa? Quer falar, dar um recado? Ó, a tia Solange está falando o seguinte, ó, que as atividades do primeiro ano da semana que vem serão todas sobre folclore. Isso mesmo, porque semana que vem é a semana do folclore. Na música, nós estamos trabalhando essa e a outra semana, essa para preparar para a semana que vem sobre o folclore, que tem muita música folclórica, né? E aí? Tem mais algum recado, professora? O que, que você quer dizer? Semana que vem tem surpresa, tem história do folclore, né? É, semana que vem a gente participa aí com a historinha, né, dos personagens do folclore. Eu preparei uma que mostra vários personagens e brincando com as crianças. Eles vão brincar. Quem quer brincar com os personagens do folclore aí? Então, quem quiser brincar um pouquinho, assiste aí a aula da semana que vem, que a historinha vai ser bem divertida. Tá bacana! Bom? Isso aí, ó. Muito bem, muito bem. Quem mais que está com a gente aqui agora? Vamos chamar a professora Lígia. Ó, professora Lígia, cadê a professora? Ah, a professora Lígia está aqui, ó. Está aqui, daqui do lado de cá, do meu lado aqui, ó, né? Ei, professora, e aí, professora? O que a gente tem de novidade aí? Bom, hoje eu vou passar umas atividades de... as famosas continhas, né? E a Maria vai me ajudar, né, Maria? A Maria, ela é minha companheira de todos os dias. Todos os dias ela
participa das aulas e está firme e forte aqui comigo, né, Maria? Eu tenho aqui um quadro que eu improvisei aqui na minha sala mesmo. Eu já coloquei a televisão a perto para o quadro ficar aqui. E aqui a gente vai fazer nossas continhas, Maria. Vou fazer uma continha bem simples. Maria, você tem os seus lápis. Vamos falar para o pessoal quanto que é 5 mais 3? Ou você faz nos dentinhos, ou no lápis de cor, igual a tia vem te ensinando. Quanto que dá 5 mais 3, Maria? Hã? Olha aqui a continha que a tia fez no quadro. Vamos fazer ela para todo mundo ver. 5 mais 3, faz no dedinho ou no lápis de cor. 5 mais 3, 8. Olha, a Maria já acertou de primeira, muito bem. E agora nós vamos fazer outro. Não. Vamos ficar um pouquinho mais difícil, Maria. Vamos ver. Ó, 15 mais. Ô, tia, é para copiar no caderno? Hoje não precisa copiar, não. Hoje você só vai me ajudar a resolver essas operações. Olha, a alegria da Maria, que não é para copiar. Ê, Maria! O que você pode me ajudar aqui primeiro, Maria? Primeiro, nós vamos somar esses dois números. 5 mais 3, que nós temos agora. Que é? Quanto que é? Ei, Maria! 5 mais 3? Não, X não, Maria. 5 mais 3. Uhum. A Maria já estava querendo para a equação de segundo grau, Maria. Está muito esperta. 18. Olha aí, já sabe completinha. Muito bem, Maria. E se eu pegasse aqui, obrigada, em vez de mais, eu subtraísse, o que que aconteceria? 15 menos 3. Vamos ver quanto que ficaria. 15 menos 3? Ah, você já vai fazer nos dedinhos? Você não quer fazer primeiro 5 menos 3? Eu tô fazendo. Isso, do jeito que a gente aprendeu, né? Muito bem. 12. Tá vendo? É por isso que eu não troco essa Maria por ninguém. Ela já sabe a resposta. Sem precisar mais delongas, né, Maria? Muito bem. Maria, e se eu pegar... 20 e tirar 7, quanto que vai ficar? Tirar 7? Vamos fazer aqui as contas. Isso. Pega os lápis de cor. Mais fácil, não fica? 18, 17, 16, 15, 18, 17. Treze. Tá vendo? Muito bem. Sabe a conta que eu via que a Maria estava fazendo? Ela foi subtraindo, não foi? 19, 18, eu vi você fazendo isso. Olha, isso é muito legal. Aprender a ir subtraindo um por um. Muito bem, dona Maria. Ô Maria, e se eu fizer uma outra questão? Por exemplo, eu tenho... Vamos fazer de conta que isso aqui são maçãs. Ó,
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Aí, o que eu quero fazer? Eu quero colocar em três cestinhas. O que, que eu vou fazer, Maria? Eu vou dar essa daqui, eu vou dar como explicação para todos que quiserem fazer uma divisão mais simples. O que, que eu vou fazendo? Eu vou riscando e colocando dentro da cesta. Ó. Coloquei uma dentro da cesta, outra maçã dentro de outra cesta, outra maçã dentro de outra cesta. Aí eu vou voltar para a cesta. Vou colocar essa aqui e eu vou riscando e colocando dentro da cesta para eu não me perder. Quantas maçãs que eu coloquei? Risquei essa, coloquei aqui. Mais uma maçãzinha, coloquei aqui. Mais uma maçãzinha na outra cesta. Mais uma maçã aqui na outra. Vamos lá, voltar na cesta. Mais uma para essa. Mais uma para essa. E mais outra para essa. Então, quer dizer que eu tenho 12 maçãs. Né? Eu quero dividir em três partes. Quantas vão ficar? Ó, vamos contar, Maria? Vamos. Um. Dois. Três. Quatro. Ó, muito bem, ó. Então, eu tenho... E a continha é essa daqui, gente, ó. Eu tenho 12 maçãs. Quero dividir em 3, vai dar 4. E não vai sobrar nada. Tá bom? Essa é a continha. Legal? Sim. Então, Alexandre, hoje eu passei mais essas continhas mesmo. Para a Maria não ficar muito envergonhada, coisa que ela não é, né, Maria? Super, super solta, né? E que bacana! Língua, ela participa das nossas atividades todos os dias, então já está super craque. Que legal! Gostei da cesta aí, viu, o professor? Você viu? Bacana! Quando estava dois, estava parecendo aquele monstrinho do aí ficou mais fácil de entender. Isso mesmo, né? Isso. Torna até mais divertido, né? Ah, bacana, isso mesmo. Agora faz uma conta aí, professor. Faz assim, ó. Vamos fazer uma brincadeira com quem está em casa. Vamos ver. Faz uma operação aí facinha e bem fácil para a gente colocar aí para quem está em casa ver se vai acertar, né? Vamos ver. Então. Eu vou colocar uma de divisão, que eu acho que é bem fácil também, né? Aham. Vamos colocar aqui, então. Lembrando que essa conta que ela está fazendo é para alunos do segundo ano, mas quem está no terceiro pode responder, e quem está no primeiro também souber, pode também. Isso. Vou fazer 20 dividido por 4. 20 pode... dividido por 4. Isso. Bacana. Então, vamos supor que eu tenho 20 laranja, não. 20 chocolates. Não. Já viu aquele pacotinho de bis? Então, eu vou colocar em chocolates aqui. Depois a gente... A Lacta vai patrocinar para a gente aqui as nossas aulas. Então, ó. Então, 20 pacotinhos de chocolate... Eu comprei uma caixinha daquela lá. Eu tenho 20 dentro daquela caixetinha. E eu tenho 4 crianças. Quantos chocolates cada criança vai ganhar? Entendeu? Oi, Jane. Jane, se for aluno, coloca aí. Oi, aqui é o aluno tal, né? Igual tem a Laisla, tem o Eliseu. Isso, ó. Vamos lá, o pessoal já está começando a responder.
Então, ó, vamos de novo. Vamos lá, para você em casa aí. É, nós temos, compramos um pacote de bis, daqueles que vem 20 chocolates dentro. E eu tenho 4 crianças. Quantos chocolates cada aluno vai ganhar? Hã? Será? Quanto? Então é isso, né? Ó, vamos ver quem que já está começando a responder aqui. Deixa eu pegar. Hoje a gente está aqui com o smartphone, é mais difícil aqui, né? É isso, ó, o pessoal já está começando a responder aqui. É, olha lá, então, ó, então já colocaram 5 aqui. Será que é 5, hein? É, então, ó, tem a Laisla, tem a Beatriz. Beatriz colocou 5, certo? 5. O Pedro também colocou 5. Está todo mundo colocando 5. Daqui a pouco, o pessoal vai falar quanto que tem. Coloca a Vitória aí comigo aí. Vamos ver, Vitória. Quantos que você acha que tem lá, Vitória? É fácil ou difícil, Vitória? Hã? Fácil ou difícil? Eu também sou assim. 1, 2, 3, 4. É meio fácil. É meio fácil. Meio fácil? Gostei dessa, né? Você entendeu a questão, né? O probleminha, né? A gente foi no supermercado, comprou um pacote de bis. E lá dentro tem 20... Gosta de chocolate, Maria Vitória? Eu amo. Claro, quem que não gosta de chocolate? Todo mundo, né? Aqui eu compro escondido das minhas crianças aqui, do meu filho. Aí eu guardo escondido e como sozinho. Ah, deixa resolvido. Mas ele já sabe disso. Então é o seguinte, a gente comprou, vem 20 pacotinhos daquele pequenininho lá. Quantos, e nós temos 4 amiguinhos, quantos pacotinhos de chocolate cada amiguinho vai ganhar? Tempo! Quantos que você acha que vai ganhar? 17. 17? Ó, vou de novo. A gente comprou o pacote, vem 20, lá dentro vem 20. Uhum. Nós temos 4 coleguinhas. Quantos que a gente vai dividir igualzinho? Quantos pacotinhos cada coleguinha vai ganhar? 4. 4? Aham, daqui a pouco a professora vem com a resposta. Ah, a Kênia. Oi, eu sou a Maria Vitória, isso mesmo, ó. É, o Leandro, que a Beatriz colocou 2. Isso mesmo, vai respondendo aí que a professora daqui a pouco vai responder para a gente aqui. É, bacana, então. É, mas tá meio fácil, então. Eu gostei, foi dessa aí, meio fácil, né? Eu gostei dessa expressão aí. Isso, acho que todo mundo já respondeu já. Tem aqui que pôs 6 ou 5. Ah, acho que é 5, isso. O Eliseu acha que é 5 também. O Eliseu está no primeiro ano. Vamos ver se ele acertou, hein? Aí já está pronto para passar para o segundo ano, hein, Eliseu? Olha que bacana. Então, vamos lá. Vamos responder, então, para quem está em casa, professora? Vamos lá e vamos fazer o exercício do jeito que eu explico para os meus alunos. Então, vamos... Vamos aqui por eliminação de chocolates, né? Vamos eliminar um chocolate para um amigo, outro chocolate para outro amigo, mais um chocolate para o outro amigo e o outro chocolate para o quarto amigo. Agora a gente vai de novo colocando na sacolinha deles, né? Para dividir certinho. Vamos tirar esse chocolate e colocar para esse... Esse daqui para esse, mais um chocolate para esse, outro chocolate para esse, um chocolate para o primeiro, um chocolate para o segundo, um chocolate para o terceiro, outro chocolate para o quarto. Vamos lá de novo. Primeiro, segundo, terceiro
E quarto. Olha, ainda sobrou chocolate, ó. Um para cada, eu acho, ó. Um, outro para esse, outro para esse e outro para esse. Agora vamos contar, né? Vamos ver quanto chocolate ficou para cada um. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, ó, todos receberam um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, 20 chocolates dividido para quatro pessoas, que não precisa de ser criança, né? Pode ser a gente também. Dá 5 chocolatinhos para cada. Ah, acertou quem falou? 5. 5 chocolates, ó. Quase todo mundo acertou, ó. Eu acho que é 5 isso, 5, pessoal aí em casa, todo mundo tá acertando. Tá vendo? Eles estão estudando. Bacana, né? Muito e legal. Tem... Não, pode falar. Não, é isso, eu achei também muito legal. E a Maria, ó, Maria, a Maria queria 17 só para ela, eu acho. Esse 17 aí que ela fez a conta, era só para ela, e os outros 3 ela ia dividir, entendeu? Ah, legal! Tinha 20 pacotinhos. Tem 4 coleguinhas. Cada um tinha 5. Aí, ó, bacana, né? Agora, e o filme, o nome do filme? Vocês já adivinharam o nome do filme? Hã? Quem já tem que falar, Alexandre. Isso, quem quiser responder, pode responder então o nome do filme aí. É uma brincadeira. Vão responder o nome do filme agora? E depois. Kelly, eu não sabia. Ah, então foi aí, Kelly, então. Ei, pode vamos responder. Ver. Vou repetir a adivinha, então. É, o Cebolinha estava com 2 sorvetes, né? Chupando 2 sorvetes. Saindo do cinema. Qual que é o nome do filme? É isso aí, hein? Quem quiser responder, pode responder aí. Muito bem. Ô, professora, Lígia, agora tem que falar o nome, né? Senão tem até 3 aqui, né? 3 professoras e um professor. Não sei. Não, ainda não sei. Quem quiser, vai colocando a resposta aí. E como é que são as atividades lá na escola? Que dia que tem que pegar? Que horário que tem que pegar? É, agora está acontecendo das 7 às 3, né? E, por favor, meus alunos, peguem as atividades, viu? Para fazer direitinho, para eu poder corrigir, para ver quantos de vocês estão... Bacaninhas aí nos estudos, tá bom? É, e até algumas atividades são toda quinta-feira. Mas, tipo assim, não deu para pegar a quinta. Eu vou deixar de pegar? De jeito nenhum. Vai lá na quinta-feira ou, assim, o mais próximo que der para vocês pegarem. Tá bom? O importante é que peguem as atividades e façam com capricho. Ah, bacana. Então, pega a atividade lá na escola. A escola ela está aberta desde o período da manhã, das 7h30 às 15h, né? Atendimento ao público. Vai lá, pega a atividade, e depois, nas próximas semanas, nós vamos estar fazendo essa atividade aqui também. Mas qual que é o nome do filme? Qual que você acha que é o nome do filme, Maria Vitória? Eu não sei, né? Aí, ó, a Clélia acertou. Lambo 2. Acertou? Cebolinha, com 2? Lambo 2. Lambo 2. Agora eu vou completar uma outra adivinha. Aí depois o pessoal vai pensando e eu trago. Ó, essa é muito fácil. Joãozinho tinha 5 bolinhas de gude. Ele ganhou mais uma. Ele ficou com... Sim. Depois a gente vai fazer essa resposta aí. Ó, Joãozinho tinha 5 bolinhas. Ele ganhou mais uma. Ficou com... Vamos lá, então, agora. Vamos lá. Quem quiser brincar com a gente aqui? Vai. Cadê a professora Cássia? Vai, ela foi... Aí, aê! Foi a professora Cássia. E aí, professora?
Ah lá, ó. Sei, tá. Depois eu dou a resposta. Vai pensando, ele vai colocando. E a gente vamos passar para a informática um pouquinho agora? Vamos lá para a informática, então. Fica à vontade aí, professora. Conforme a Lígia pediu, hoje a gente vai mais um pouquinho no jogo de atividades de matemática. Eu vou compartilhar a tela aqui com vocês. A Vitória vai responder para nós. Viu, Vitória? Vamos ver. Só um minutinho. Pronto, já estão vendo a tela? Ainda não. Tá. Isso, vai aparecer. Daqui a pouco aparece. Programa ao vivo é assim, aula ao vivo é assim. Ai, ai, ai. Muito bem, muito bem, muito bem. Não está compartilhando. Isso, vamos compartilhar então. Aí, ó, Joãozinho tinha 5 bolinhas. Ele ganhou mais uma, ficou com a... Vamos ver quem que vai acertar. Parece que é fácil essa daí, mas vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Então, tem muita brincadeira de folclore. Muitas, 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 muitas brincadeiras de folclore. É isso daí. Não estou conseguindo compartilhar essa tela, gente. Só um momento. Dando certo. Agora sim. Deu certo? Aí, ó, agora está chegando aqui para mim. Opa, que legal, hein? Quem que vai brincar aí? Tem que ser a Maria Vitória, né? É, porque eu já estou meio grande aqui para brincar disso. Vamos lá, então. Maria Vitória. Aí, colocou a Maria Vitória. Lígia também. Isabel, cadê a Isabel? Será que a Isabel caiu? Não, a Isabel está lá ainda. Eu acho que eu estou vendo ela ali na sala. É um barato esse programa aqui. Aí, vamos lá. Então, vamos. Maria Vitória, você que vai fazer para mim. Você está conseguindo ver a tela bem? Está enxergando direitinho? Que bela manhã. Vamos buscar as crianças do bairro e levá-las à escola. Vamos lá? Vamos. Então, vamos. Ajude-me a contar quantos estudantes sobem e descem do ônibus. Então, vamos lá, contando os estudantes que vão subir no ônibus, os que descem do ônibus. Quantos estudantes subiram no ônibus da parada A? Quantos foram? Dois. Dois. Acertou. Continuando, vamos ver... Quantos estudantes subiram no ônibus na parada B? Quantos foi, Maria Vitória? Três. Três, vamos ver. Quantos subiram. Estudantes estão no ônibus agora? Maria Clara, Maria Vitória, quantos? Quatro. Quatro? Vamos ver se é quatro. Não é quatro. Olha, o ônibus ficou triste. Vamos tentar de novo? Coloca dois numa mãozinha e três na outra. Cinco. Vamos ver se é cinco. Aí, muito bem. Aí, ó. Vamos continuar o caminho. Vejo você amanhã. Ó,
todo mundo em casa acertou também, ó. Vai me ajudar. Ele acertou, a Pedro acertou, a Beatriz acertou, a Laisla. Ah, não, a Laisla era da resposta anterior. Podemos ir na segunda viagem? Pode. Então vamos lá. Quantos estudantes subiram no ônibus na parada A? Quantos foram, Maria Vitória? Quatro. Não foi. Cinco. Vamos assistir de novo? Foi cinco? Vamos tentar os cinco, se não for, a gente assiste de novo. Olha um atrasado. Será que eu pedi para perder o ônibus? Quantos estudantes subiram no ônibus na parada B? Quantos? Dois. Dois. Quantos estudantes estão no ônibus agora? Sete. Vamos ver. Maria Vitória, tá com saudade de pessoal? Aí. Tá, né, Maria Vitória? Aí, chegou atrasadinho. Ufa, conseguimos. É o pinguim ou o motorista? Beijo você amanhã. Então vamos ver amanhã. Mais um dia de aula. Ah, já sinto o cheirinho do fim de semana. É o último dia da semana. Vamos levar as crianças à escola. Vamos ver quantas crianças. Quantos estudantes subiram no ônibus na parada A? Quantos foram, Maria Vitória? Cinco. Cinco. Mais um pouquinho de estudante. Quantos estudantes subiram no ônibus na parada B? Conseguiu ver? Quatro. Quantos estudantes estão no ônibus agora? Nove. Acertou, muito bem. Tchau, tenha um bom dia. Vamos tentar esse daqui. Salada de fruta, contagem por dezenas. Você sabe contar por dezenas, Maria Vitória? Mais ou menos. De 10 em 10, contar por dezena é de 10 em 10. Olá, vou fazer a maior salada de fruta do mundo. Vamos lá? Vamos. Adoro damascos. Coloque 40 damascos na. Vamos lá. Quantas caixinhas que eu vou pegar para dar 40? Uma. E agora? Pego mais? Sim. Quantas? Que vai ficar? É, quantas caixinhas eu vou colocar aqui? Ó? Já tenho uma com 10, eu quero 40.
10, mais uma, 20. E agora? É 30. E agora? 40. E agora? 50. Mas olha lá quantos que eu quero. Eu quero 40 damascos. Eu 40? Vou para aqui. Eu paro de colocar ou eu ponho mais? Para. Então vamos ver. Isto. Ótimo. Vamos para a banca de cereja. Vamos ver. Cereja. Coloque 60 cerejas lá. E agora, o que é que eu faço, Maria Vitória? É, põe. Quantas? É, 60. Quantas caixinhas? Vamos lá? Vamos. 10. 20. 30. 40. 50. 60. Tá bom? Não vai mais? Tá bom? Então vamos. Acertou, muito bem. Gracinha. Realmente quero alguns mais morangos. Coloque 90 morangos lá. 90 agora, vamos lá. Vamos. Conta comigo. 10. 20. 30. 40. 50. 60. O outro, o no 7, eu não sei. 70. 80. 80. 90. 90. Vamos ver? Sim. Olha só, muito agora bem. Agora precisamos de mais alguns mais mirtilos. Vamos colocar uns mirtilos. Coloque 80 mirtilos lá. Vamos ver 80, então? Vamos. 10. 20. 30. 40. 50, 60, 70, 80. Acabou? Acabou. Muito bem. Esta vai ser a melhor salada de frutas que já fiz. E tudo graças a vocês. Aí, ó. Pessoal de casa, que todo mundo acertou, viu, professora? Ah, parabéns. Agora eu vou... Olha, não, isso, a Beatriz, o Pedro, quem mais que respondeu? O Eliseu, todo mundo acertou aqui. Muito bacana. Parabéns. Eu vou colocar o link agora. Aham. Pode. Para quem quiser fazer em casa. Aham, isso, esse aí é o link, aí no chat tem o link ali, ó. É o matfic.com, esses aí são os jogos que a gente tem aí disponíveis também para o pessoal, né? Eu tinha preparado outros para meninos maiores, terceiro ano, mas não tem problema, fica para a próxima vez. Exatamente, a gente vai organizando melhor aí, cada dia mais as professoras, os professores vão participando aí com a gente, ó, hoje a Lígia participou, semana que vem já tem mais gente para participar também, vai ficando muito bacana a nossa aula aí, vai ficando mais rica, semana que vem também a professora Isabel vai contar uma história para a gente, bem legal, né, professor? E aí vai... Isso. E a gente vai passando uma tarde divertida aqui. Pode falar. É,
Lembrando também, Alexandre, que no Face da escola, né, Cássia? Tem muitas atividades legais aí que a gente está postando aí para as crianças. É, são histórias também, filminhos, né, legais, musiquinhas, falando a respeito da pandemia, né? Muitas coisas legais aí para os pais estarem acessando e mostrando para os seus filhos. Ah. Não é, Cássia? Sim, inclusive, mas eu coloquei muitas coisas aí sobre o folclore também, que as crianças podem estar assistindo, outras histórias a mais, né? Porque aqui não dá para a gente estar contando muitas. É. Eu vou contar uma aqui e tem muitas outras aí no Face da escola que vocês podem estar assistindo. Coisas bem legais, né? Que não só eu, como as outras professoras também que estão fora de sala, estão postando aí no Face da escola. Tem muita coisa legal mesmo. Vale a pena estar assistindo. A Cássia está postando aí com a gente, né, Cássia? A gente dá as ideias para ela e ela joga aí no Face. Agora, eu tenho uma coisa para contar para vocês. Nós não vamos poder postar no período eleitoral. Há 3 meses. Ah, tá. O Face vai estar fechado a partir de amanhã. Infelizmente. Ah, é? A partir de amanhã fecha. Fecha. Então vamos aproveitar para saber como ficar. Sim. Corram lá e vejam hoje. Vai fazendo chegar na lua, né? É. Gente, vamos puxar o carro, como diz lá na roça. Mas eu tenho que dar a resposta ainda, né? Joãozinho tinha 5 bolinhas de gude. Ganhou uma, ficou com quanto você acha que ficou livre? 6. Isabel? Ó, pessoal, essa não foi muito fácil, né? Essa última aí do Alexandre foi moleza, né? É, eu acho que todo mundo vai errar. 6, ó, Beatriz, 6. Eu acho que é 6 também. Ó, Pedro, 6. Cássia, 6 também? Sim. Sim, ó. Eu vou falar a resposta, aí depois a gente vai dar o tchau, a foto nossa. 6. Joãozinho tinha 5 bolinhas de gude. Ele ganhou mais uma, ele ficou com contente! Contente, Solange. Solange, depois semana que vem, Solange vai estar aqui com a gente. Vamos combinar com a Solange. Para ter atividade com o primeiro ano também. Tá certo? Pessoal, vamos puxar o carro então? Vamos nessa? Vamos preparar para a foto. Isso, vamos lá tirar a foto, deixa eu arrumar a coisa. Eu estou meio azul aqui, né? Combinação. Aí, ó, a foto. Pronto. Aí, bacana. Agora é hora de dar tchau. Tchau. Tá, mas nós vamos dar o tchau também. Tchau. Ó, tchau. Nossa aula terminou. Tchau, mas não fique triste, não. Tchau. Sexta-feira vamos voltar. Vamos lá para falar tchau para todo mundo. Tchau, pessoal. Tchau, adorei participar. Muito legal. Que bom. Até semana que vem. Boa semana. Tchau. Tchau. Bom final de semana. Obrigada, tá linda. Para você também. Quem que vai encerrar aí? Estou encerrando.